É isso aí, pessoal, a gente já tá chegando no postinho aqui. Vamos dar continuidade à nossa pescaria. A gente veio nessa curva aqui quando tava meio cheio. Vamos ver agora que aqui é um lugar bom pra passar o dia. Limpo, já tem até uma lenha aqui, ó, do capricho já. Aí, ó. Ah, aqui é bonzinho, rapaz. Vai dar pra gente dar uma pescaria boa aqui, hein? Vamos apoitar aqui. Vou colocar esse peixe aqui já pra mergulhar na água aqui, porque coitado, senão vai já começa a pedir arrego aqui já. Tira essa bolsa aqui. Ai, ai, ai. E é isso aí. Deu uma beliscadinha.
lá na frente, lá, as ariranhas lá na frente lá. Não sei se vai dar pra ver um vídeo depois. Ariranha e lontra comendo peixe lá. Tem duas. Geralmente sempre anda em duas. Lá na frente lá. Até saiu pra fora lá. Não sei se vai dar pra ver. Depois eu vou tentar aproximar pra ver se consegue capturar melhor elas. Estão lá comendo peixinho. No macio, hein? Ali pesca bom, tá? Só que também eu não pego nada também, né? Mas é isso aí, ela, natureza, né? O bichinho tá sobrevivendo. O arrozinho já tá no fogo, já no capricho. A carne já tá quase no ponto. Já estamos tirando a lasquinha já, assando devagarzinho. As varas tá armadas aqui, não deu mais ação. E estamos nos aguardes. Armamos até a rede ali já para deitar um pouco. Querendo ou não, vai bater um cansaço, né? E tá bem quente, bem calor. Vamos ficar na expectativa aqui, né? Se a gente vê que não vai pegar mais nada, né? Vamos almoçar, levantar acampamento e capar o gato, né? Não adianta muito. A gente já pegamos minha matrinchão cedinho, né? Não peguei mais nada. E é isso aí. É, pessoal, vamos almoçar, né? Espetinho aí, ó. Show de bola. Só no defumamento. Bom demais. Vou pegar um arroz aqui. Arrozinho, show de bola. Vamos cortar uns pedaços de carne aqui. Saladinha aqui para acompanhamentos. E aí, pessoal, show de bola. E vamos comer, né? Uma broca triste.
Bom demais. Pessoal, a gente vai finalizar esse vídeo aqui. Se a gente vê que compensar ficar mais tarde aqui, a gente fica, né? Mas devido a água tá bastante gelada também, o rio tá bem seco, pessoal, bem seco mesmo. A gente só pegou aquela matrinchã só, né? E a gente ficou esperando bastante aqui, não deu nenhuma ação nem nada, né? Então não vale a pena ficar até mais tarde, dependendo da situação, né? A gente só fica só aqui, só marcando tempo mesmo, né? E eu não gosto de fazer conteúdo sem entregar alguma coisa, né? Eu gosto de pegar um peixinho, fazer uma comida, alguma coisa pra mostrar pra vocês aí, beleza? Já dá uma passadinha, pessoal, no nosso canal, já se inscreve lá, beleza? Dá uma passadinha no nosso Instagram, Pescadores de Cira. Tranquilo, pessoal? Um abraço a todos, Deus abençoe a todos e até um próximo vídeo. Valeu!